Se fodeu. Gotcha! Eita porra! You can't get me! Se fodeu. Não vai nada, meu. Burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi! Aurinha! Aurinha! Vai pra dentro! Vai pra dentro! Onde é que eu tô? Onde é que... Mas que porra é essa? Hello, friend. Onde é que eu tô? Corre! É o diabo! Where am I? Mas que porra é essa? Hello, my friend! Bolsonaro quer comer meu cu!